é que nós vimos já várias entrevistas com você e queríamos não repeti-las muito nessa entrevista de hoje. Você já falou várias vezes do seu interesse pela antropologia ter surgido mais ou menos por acaso, né? Sim. Mas você tinha feito história na graduação. Exato. Mas eu não vi nas entrevistas a explicação sobre por que você foi fazer história. E eu, talvez quisesse começar assim, um pouco as suas origens familiares e por que o interesse, sim, né, da sua família e o interesse de fazer história. Bom, eu nasci em Pouso Alegre, bem próximo aqui de Caxambu, né? Estamos a 100 quilômetros de Pouso Alegre. E quando eu estava completando o científico, eu tive que ir para São Paulo para terminar o científico, porque o colégio em Pouso Alegre oferecia só as duas primeiras séries e não a terceira. E quando eu fui para São Paulo, eu saí de Pouso Alegre com essa ideia de que eu ia fazer engenharia, né? Minha família, assim, eu sou a primeira pessoa que chegou à universidade. Meu avô era um imigrante italiano que veio para o Brasil no final da década de 80 do século 19, eu acho que praticamente no ano da abolição da escravatura. E no Brasil ele era sapateiro, meu pai foi viajante comercial, então ninguém tinha cursado além do... meu pai mesmo só tinha o primeiro grau, né? E a única possibilidade que eu via de estudar era trabalhando e estudando ao mesmo tempo. Então São Paulo era o lugar mais atraente, porque era Pouso Alegre, dista 180 quilômetros da capital de São Paulo. E eu fui para São Paulo então para fazer terminar o científico, e naquele momento eu acreditava que ia fazer engenharia, né? Não sei bem explicar por que era engenharia, porque na adolescência eu pensei em muitas outras possibilidades. E quando eu cheguei em São Paulo, eu tinha que trabalhar, então um emprego que surgiu para mim assim foi trabalhar num jornal como repórter. Não é? Qual era o jornal? Era um jornal bem sensacionalista, chamado A Hora. Era um jornal tabloide. Era A Hora e o Esporte. Um fazia mais coberturas de crimes e outro de futebol. E com isto, né, eu terminei o segundo grau, mas o jornal era uma coisa muito envolvente, né? Naquela época, não havia essa exigência que você tivesse feito jornalismo para ser repórter. Era uma coisa muito mais de experiência. No primeiro, meu amigo que me orientou para fazer a seleção no jornal disse: vamos fazer duas perguntas. Primeiro, se você conhece a cidade de São Paulo, né? E eu tinha, antes disso, eu tinha arrumado um emprego que era num laboratório chamado Novo Feterápica, que eu tinha um emprego, eu cobrava as farmácias que não pagavam. Eles levavam as duplicatas para fazer, e com isso eu conhecia toda a cidade de São Paulo, que naquela época não era a cidade de São Paulo de hoje. Ela estava muito mais limitada pelo Rio Tietê e Pinheiro, tinha muito pouca coisa além disso, né? Então eu conhecia a cidade. E perguntaram: você trabalhou em jornal? A resposta era para dizer sim. Todo mundo sabia que não era verdade, mas fazia parte do ritual. E eu tinha tinha feito um jornal dentro do colégio lá em Pouso Alegre, com esse tipo. Então, aí eu fui, e eles davam um mês de prazo para você mostrar sua capacidade, né? Então eu comecei como repórter policial. Policial? É, repórter policial, que o jornal era o forte do jornal, ele fazia outras coisas, né? Mas você ia às ruas fazer matérias? Não, a gente ficava na redação, não é? Ficava na redação aguardando um chamado qualquer que vinha da central de polícia, né? Acontecia um crime em tal lugar, tudo, a gente ia para lá, né? E depois você escrevia, né, fazia a reportagem toda, e isso ia para a redação do jornal, que podia fazer uma edição diferente até do que você escreveu. Isso, né? No final dos anos 50?
Isso no começo dos 50. Né? Começo dos 50. Eu cheguei em São Paulo em 1950. Eu estava fazendo 18 anos, né? Nessa época. Mas aí quando você completou, você não pensou em continuar no jornalismo nessa época? Não, aí eu continuava sempre com a ideia que eu ia fazer engenharia. Eu me inscrevi em vestibular e realmente não passava, né? Porque eu estudava muito pouco. Aí cheguei à conclusão que se eu ficasse em São Paulo, eu não largaria o jornal. Né? Era uma questão muito uma atividade muito envolvente, tinha amigos lá. E com isto, eu cheguei à conclusão que o melhor seria mudar para Belo Horizonte, né? Para começar uma vida nova. E eu fiz concurso para o IAPI, que é o Instituto de Aposentadoria e Pensão dos Industriários, né? Que depois da Revolução foi tudo fundido em INSS, mas naquela época cada categoria tinha seu instituto, o IAPI era um dos maiores institutos, né? Perdia para o IAPC, que era dos comerciários, mas... E isso, com isso me possibilitaria estudar de manhã e trabalhar à tarde, que era o horário do IAPI, dos institutos naquele tempo, era de meio-dia às 6. Era um horário corrido, que eles chamam. Bom, e com isso eu consegui uma transferência para Belo Horizonte. Né? Aí tentei mais uma vez engenharia, nada, né? Porque eu realmente não tinha nenhum prazer em estudar as coisas de engenharia. E um dia num bar, né? Lembro bem disso, eu conheci um psiquiatra, que era uma pessoa assim, fazia umas experiências lá em Belo Horizonte, assim, curar verruga por hipnotismo, essas coisas todas, né? E bebendo junto com ele falou, olha, eu comentei o fato que eu não tinha interesse para estudar. Ele falou, é porque você está estudando errado, escolheu errada. Olha o que você lê, quais são os livros que você compra, coisas desse tipo. Aí eu descobri que toda vez que eu entrava numa livraria, eu comprava um livro de história. História do Brasil, história da... Né? Não era engenharia que eu lia. Aí eu resolvi fazer vestibular para história num prazo muito curto, preparei e passei. Entrei então na Universidade Federal de Minas Gerais no curso de História. Bom, no curso de História tinha a disciplina chamada Antropologia. Na época eu nem sabia bem o que era, né? Era Antropologia Física no primeiro ano, Antropologia Cultural no segundo e Etnologia do Brasil no terceiro. Né? Eram 3 anos. O curso era de 3 anos, depois tinha 1 ano a mais de didática. Mas a gente recebia o título de bacharel no terceiro ano e licenciado no quarto ano. E com isso eu comecei a interessar um pouco por antropologia, né? Embora, que eu já falei isso em várias vezes, né? O professor mesmo de antropologia era muito ruim, não é? Ele era um médico dermatologista. E as pessoas diziam, como dermatólogo é um bom antropólogo, como antropólogo é um bom dermatólogo. E com isto, mas eu fiquei meio fascinado com a disciplina e o primeiro livro que eu li de antropologia mesmo foi O Homem, de Ralph Linto, que talvez fosse o único livro em português existente. Né? Mas sobre o curso de História ainda, você gostou do curso de História, tirando essa disciplina de antropologia? Não, eu gostava do curso de História, né? Eu, na verdade, gostando de antropologia naquele momento, eu não pensava em fazer antropologia, porque também não via muita perspectiva para antropologia no Brasil naquela época. Né? Quer dizer, até o final do curso de História, né, o meu projeto era se tornar professor de História. Né? E no final no último ano, quando no terceiro ano, eu recebi um convite para no ano seguinte eu ser auxiliar de ensino, né, de etnologia indígena e língua tupi. Né? Que a disciplina era essa, etnologia indígena e língua tupi. Lá em Minas. Né? Em Minas, né? Mas acontece que nas férias, né, depois que eu terminei o terceiro ano, eu vi no corredor da faculdade um anúncio, um curso de teoria e pesquisa em antropologia social no Museu Nacional. Né? Aí cheguei à conclusão que havia sim uma possibilidade de fazer antropologia.
E me inscrevi naquele concurso, no curso que era... ofereciam 6 vagas com bolsa, né? E... Sempre saindo de Minas. Aí saí de Minas. Você não tinha vontade de ficar em Minas. Não. Na verdade é o seguinte, cada lugar que eu morei, eu gostei tanto e sempre em São Paulo eu achava que eu tinha escolhido a cidade que eu ia viver sempre, depois fui para Belo Horizonte também pensava nisso, mas sempre quando surgia uma oportunidade eu saía. Aí eu fui para o Rio. Eu fiz a seleção no Museu Nacional, com Roberto Cardoso de Oliveira, e fiz parte da primeira turma do curso, que era eu, Roberta Mata, Cida Ramos, e mais 3, que o Edson Diniz, a Hortência Caminha e a Onide Benvenuti. E o IAPI, foi uma decisão tranquila? Não, nesse momento eu consegui uma licença sem remuneração no IAPI. Né? E fui fazer o curso. O curso era de duração de 1 ano. No final de 1 ano, o museu, que há 14 ou 15 anos não contratava ninguém, resolveu contratar, então, não só na antropologia, mas na biologia, na botânica, na geologia, contratar novos pesquisadores. E a decisão foi que os 3 primeiros colocados no curso seriam colocados. Então, eu não fiz um concurso para entrar no museu, o curso foi considerado um concurso. O departamento de antropologia já? Já. Quem eram as pessoas? O departamento de antropologia, né? Na verdade, assim, o departamento era dividido em divisões. O departamento era dirigido por Castro Faria, né? Que era um antropólogo, vamos dizer, generalista ainda, né? Que ele sabia tanto antropologia cultural quanto antropologia física, arqueologia. E havia as divisões, que era antropologia cultural, que o Roberto Cardoso dirigia, a linguística, que era o Matoso Câmara, e a antropologia física, que era a Marília Carvalho que dirigia. Né? Agora, na antropologia cultural, na verdade, só tinha o Roberto Cardoso. Né? Você disse numa entrevista que naquela época a antropologia era etnologia. É. Na verdade, antropólogo estudava índio. É, naquela época praticamente todo mundo estudava índio. Né? Muito pouca gente. Eu tiraria René Ribeiro, que já fazia pesquisa com negro em Recife, Thales Azevedo na Bahia, né? Que também trabalhava com cultura afro, mas 90% trabalhavam exatamente com índio. E essa distinção, antropologia cultural e antropologia social, que você menciona? Bom, o Roberto Cardoso, na verdade, né, ele foi um elo de transição entre 2 fases da antropologia brasileira, que é uma fase de autodidatas, não é? Que talvez o último autodidata, esse é meio surpreendente quando a gente fala isso, mas o último autodidata foi Radarci Ribeiro, não é? Porque no fundo ele só fez uma graduação em ciência, em sociologia, antropologia, né, não fez nenhuma pós-graduação, e o Roberto, que ele fez a graduação de filosofia na USP. Né? Foi estagiário do Darcy. Exato. E em 53 o Darcy foi fazer uma palestra em São Paulo, não sei exatamente como eles se comunicaram, que ele gostou do Roberto e convidou o Roberto para ser assistente dele num curso de antropologia, curso de especialização em antropologia que ele oferecia no Museu do Índio, lá na Sessão de Estudo da Serviço de Proteção dos Índios. Né? Agora, o Roberto já tinha uma experiência assim, como ele fez o curso de filosofia, no último ano do curso de filosofia, ele tinha que fazer uma especialização, algo assim. Aquela história, filosofia é tudo, mas não tem conteúdo, né? Precisa você ter especializado em alguma coisa. E ele escolheu sociologia para fazer essa especialização. E sociologia era o Florestan Fernandes. E Florestan Fernandes, naquele tempo, né, embora fosse sociólogo, ele estava muito mais envolvido com o índio tupinambá, com a etnologia, do que com outra coisa. Então, ele tinha uma noção já de etnologia. Né? Isso também, e nesse momento, o Darcy estava montando a grande exposição na Oca do novo Parque do Ibirapuera, quando inaugura o Ibirapuera, em 1954, e o Roberto colaborou com ele. Então, o Roberto foi para o Rio. Né? E depois para o Museu Nacional. Você estava
estava começando a explicar a diferença naquela altura da antropologia cultural. Desculpa. Eu vou contar o seguinte, o que o Roberto lia, enquanto todos os antropólogos brasileiros, Darcy, todos os antropólogos brasileiros seguiam uma tendência culturalista americana, né? Era a forte influência da antropologia americana, que era uma antropologia definida como cultural, o Roberto começou a ler muito mais Redcliffe Brown, todos os ingleses, que falavam em antropologia social. Então ele começou a usar esse termo, antropologia social. Darcy falava, isso não é antropologia, isso é sociologia, aquele negócio todo, né? Então, e foi daí que surgiu aí. E antropologia social, a gente entendia antropologia social porque os ingleses estavam muito mais interessados em organização social, em parentesco, né, do que os americanos, que estavam muito em antropologia cultural, que dava muita ênfase na cultura material e outras coisas desse tipo. Você estava no Museu Nacional, já contratado, né, quando teve, enfim, o golpe de 64. Sim. Né, a impressão que você tem é que a antropologia foi mais preservada do que outras disciplinas. Ah, sim. Como é que você viveu esse período, você lembra, do ponto de vista político? Lembro. Bom, sabe, é um período, os anos 60, eu passei muito tempo no campo, né? Fazendo pesquisa, e naquele tempo ir para o campo era um isolamento total, né? Você não tinha telefones, como tem hoje, por satélite, até rádio era difícil, você tinha que levar um rádio imenso com uma quantidade de pilhas tão grande que chegava um tempo que as pilhas acabavam, então você ficava muito sem notícia. Por exemplo, o Jânio Quadro renunciou no dia 25 de agosto, né? E eu fiquei sabendo no dia 8 de setembro, o país não tinha mais, não tinha, o presidente era outro, coisa desse tipo. Né? Então eu, nesse período de 64, eu passei também um período no campo, E o importante é o seguinte, a sensação que a gente tinha, não é, é que os militares na Revolução, não é, eles consideravam antropologia alguma coisa assim como paleontologia, arqueologia, uma coisa que mexia com o passado e não com o presente. Não é? Tanto é que outras áreas foram atingidas pesadamente, a sociologia foi muito atingida. A história praticamente quase que acabou, não é? E a antropologia mesmo, né? Quer dizer, o único antropólogo que foi caçado era Darcy Ribeiro, e não foi porque era antropólogo. Ele era chefe da Casa Civil do João Goulart. Não é? Então, e com isso, em 68, quando o Roberto abre o curso de mestrado em antropologia social, no Rio de Janeiro, havia todo um grupo de estudantes que queriam ser sociólogo e que não podiam ser sociólogo porque não havia pós-graduação e foram para o Museu Nacional. Estou falando de Lígia Sigô, Otávio Velho. Né? Acabaram se transformando em antropólogo, mas o projeto era ser sociólogo. Né? Acho que só uma, Alice Abreu, que entrou nessa leva e que persistiu em ser sociólogo e foi fazer doutorado em sociologia na Inglaterra. Como foi a chegada do programa? Né? Quer dizer, havia o departamento, né, de antropologia, mas não havia um programa de pós-graduação. Como é que se influenciou dentro do museu? Ah, bom, havia uma. Isso era. Desde o curso de teoria, né, que era um curso de especialização, né, 1960, 61 e 62, né, já havia um problema com os pesquisadores mais antigos do museu. Porque o museu estava assim, congelado no tempo, não é? Todos os pesquisadores, independente da divisão, chamavam-se naturalistas. Todos usavam, a gente usava um avental branco, tem fotos dessa época, como se fosse médico, pesquisadores. E de repente, né, os pesquisadores descobriram que a nossa bolsa era equivalente ao salário dele. Eles já começaram a não gostar disso. E no final do ano, quando eu, o Roberto da Mata e a Alcida, que devia ter sido contratada, não foi porque descobriu que ela não era brasileira, ela era portuguesa, ela não pôde assumir porque era um cargo público, né? Embora tenha vindo bem criança para o Brasil,
Aí houve uma grande... Bom, o Museu Nacional foi incorporado à Universidade do Brasil. Porque até então, eu tenho até uma carteira de identidade, o Museu Nacional era um órgão autônomo do Ministério da Educação e Cultura. No final dos 60, começo de 61, ele foi incorporado à Universidade do Brasil, que hoje é a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Né? E aí o salário triplicou. Então houve um descontentamento porque nós passamos a ganhar tanto quanto os velhos, né? Porque não havia diferenciação de tempo, eles achavam absurdo. Né? Nós achávamos que devíamos até ganhar mais, mas nós não queríamos ganhar menos também. Né? Então, é como se fosse uma renovação no quadro do museu, que começou com aquele grupo de botânico, de uma coisa assim. Um pouco antes da gente começar a entrevista, você mencionou que seu filho nasceu em 64. Sim. Como foi essa conciliar essa carreira, a ausência e a constituição de uma família? Bom, eu casei no final de 63, né? E praticamente, né, nossa lua de mel foi no Xingu. Então, meu filho foi concebido no Xingu. Né? E depois que ele nasceu, a minha esposa foi junto comigo, mas depois ela nunca mais foi para o campo, exatamente porque ela viu a dificuldade que era você ir com uma criança pequena para uma aldeia indígena. Aliás, a gente quase perdeu esse meu mais velho, porque ela ficou grávida no Xingu, a gente não sabia que ela estava grávida. Né? Naquele tempo você ia para o campo, voltava de lá quase assim com aspecto de refugiado de campo de concentração nazista, né? E problema de alimentação. Ela estava muito magra, ficou grávida. Quer dizer, ela desmaiou um dia, provavelmente era esse já sinal da gravidez. E eu achava que era outra coisa, malária, essas coisas todas. E quando ela chegou, quando chegamos no Rio, ela estava na iminência de perder a criança. Então com isso, acho que ela nunca mais se interessou. E quando a minha filha nasceu, em 67, eu estava no campo. Levei assim, 20 dias para saber que ela tinha nascido. Né? Até hoje ela não me perdoa esta ausência, né, de não estar lá no momento que ela nasceu, mas no aniversário dela eu copiei o diário do dia que ela nasceu e dei para ficar sabendo o que eu estava fazendo. Né. Então, o Roberto Mata também tinha essa situação. O Roberto Mata também ia para o campo com a mulher. Eu acho que a Celeste gostou mais do campo, porque eles foram várias vezes, coisas desse tipo. O seu diário de campo, você nunca pensou em publicar? Sabe uma coisa, eu sempre fui contra publicar diário de campo, né? Quando foi publicado, quando o Marco Antônio publicou o diário de campo do Eduardo Galvão, eu acho que eu gosto muito do Marco Antônio, ele prestou um serviço publicar, mas o Galvão não teria gostado. Né? O Galvão não teria gostado pelo seguinte, porque quando Darcy publicou o seu Diário do Campo, Darcy tinha uma secretária que chamava Berta Ribeiro. Né? Quando ele chegava do campo, ela datilografava tudo. E no momento que ela datilografava tudo, ela editava. Não era corrigir os erros. Porque quando você escreve o Diário do Campo, aqui. Né? É literalmente em cima das coxas. E escrevendo da maneira mais econômica. Não se preocupando muito com gramática. Você está muito mais preocupado em preservar a memória do que você está vendo. Né? E além disso, né, o antropólogo, né, embora todas as vezes que eu fui para o campo, todos os antropólogos iam para o campo do Museu Nacional, saía uma portaria da expedição tal. Né? Quando você fala em expedição, você imagina um safari, uma coisa desse tipo. A expedição era um homem só. Né? Então você passa no período de campo um período muito grande de isolamento. Né? É como o Malinowski diz, você não tem comunicação com o nativo. Você está trabalhando 100%, porque você não tem lazer. Porque
mesmo quando você entra numa roda de conversa com os homens, não é? Eles estão falando sobre as coisas que eles gostam, caçada, pescaria, então não te interessa isso. Você não consegue, né? Você não consegue relaxar e não consegue, e você se sente isolado, está no meio de 40, 50, 60 pessoas, mas você está sozinho, né? E sozinho mesmo porque na sua frente, como eles são políticos também, eles te tratam assim, no Camaiurá eu era o irmão mais velho, embora naquela época todo mundo era mais, muita gente era mais velho que eu, mas irmão mais velho era um título, te dava autoridade, né? Todos eles te diziam, né? Te tratavam assim como se fosse uma pessoa muito importante. Mas quando eu escutava as conversas deles, só entre eles, eles sempre falavam, o homem branco, cara aí. Ou seja, na verdade você nunca se integrava, né? Eu nunca acreditei nesses antropólogos que chegam e falam, ah, eles tratavam como um deles, conhecido. Tratava como um deles, mas na retórica, na prática você sempre era o estranho. Né? Entre os Assurini, até era pior, né? Porque entre os Assurini eu era, né? Chamado, entre eles, o macaco, né, por causa da quantidade de pelo que eles não têm. Então, caía, né, coisa assim. Então você sempre se sente muito isolado. Enquanto você se sente isolado, você usa o diário como interlocutor. É como uma garota de 15 anos que está escrevendo seu diário. Então, por isso, o diário tem coisas íntimas, que não deve ser publicado. O diário do Galvão, ele falava mal de pessoas que foram publicadas com as pessoas vivas. Não é? Com o diário de Malinowski também. O diário de Malinowski, né? Tanto é que eu começo, né, a resenha que eu publiquei sobre o diário do Galvão, eu cito toda a polêmica que foi o diário do Malinowski. Não é? Que as pessoas ficam. E eu sempre brincava, né? Depois da história do Malinowski, que a mulher dele publicou o diário, coisa, depois que ele morreu, eu sempre brincava fazendo uma paródia de Marx, sabe? Antropólogos do mundo, queimai os seus diários. É. E de alguma forma, a experiência como jornalista, você acha que ela influenciou? Eu acho que é. Como ela foi incorporada? Eu acho que ela me desenvolveu uma capacidade etnográfica. Não é porque quando você ia. Porque no fundo eu não fazia apenas também reportagem policial, né? De vez em quando eu fazia outras coisas, né? Assim, coisas muito agradáveis, como por exemplo, almoçar com Tônia Carreiro, que ela estava fazendo um grande filme, porque faltava alguém no jornal para fazer essa cobertura, né? Durante, essa é uma piada, durante um mês eu fui, quem fazia o horóscopo entrou em férias, eu fiz, né, porque sabia todas as regras, só escrever coisa boa que todo mundo acredita, coisa desse tipo. Né? É verdade, então, você fez um mês de horóscopo. Fiz um mês de horóscopo, mas não, lógico que não apareceu, não está assinado ainda bem, né? Daí que veio o interesse por cosmologia. Eu acho que eu nunca consegui fazer essa relação. E o fato é que isso desenvolve, primeiro, a capacidade de escrever, né? Porque no jornal você chegava, você sentava lá e escrevia a máquina, né? Que nem é computador, escrevia a máquina, o texto que para ser publicado, né, rapidamente, né? No jornal o tempo é tudo muito rápido. E a capacidade de observar as coisas. Tinha algum ídolo nessa época no jornalismo, na época que você achava até que não ia conseguir largar o jornalismo? É gozado, né? Eu não consigo. A gente tinha admiração por pessoas que publicamente não tinham visibilidade, porque as reportagens policiais nunca eram assinadas. Não, é? Não tem nenhuma reportagem sua assinada na hora? Não. Eu tenho recortes, né? Tem fotos minhas que aparecem, né? mas não, a gente não assinava. No jornal só quem assinava eram os colunistas, né? E um dos colunistas do meu jornal era um cara meio maluco chamado Jânio Quadros. Né? E já era maluco naquela época.
gostava de ir a campo? Ah, gostava. É lógico que quando você estava no campo, tinha hora que você pensava, né? O Roberto da Mata, quando, numa reunião da ABA em 92, em Belo Horizonte, né? Ele narra numa conversa, na palestra dele, um diálogo, né? Entre eu e ele, que eu perguntei, você gosta de caçar? Não. Gosta de pescar? Não. Você já foi escoteiro? Não. Então que diabo que nós estamos fazendo aqui, né? Então, com esse tipo, né? Então, agora, no momento que eu estava lá, eu gostava realmente da experiência de você conviver com outro povo, com esse tipo. E não tinha muito problema, porque lá desenvolveu. Primeiro ano nós fomos com um aparato incrível, né? Levamos assim centenas de papéis de filtro de água, coisa. Com esterena? Não, não com, quando a gente foi para. Eu fui para Suruí, o Mata foi para Gavião. Primeiro trabalho isolado, porque antes. Antes nós trabalhamos com o Roberto Cardoso, mas aquilo foi pesquisa urbana. Ah. Os índios. Os índios Terena, que nós estudamos com o Roberto, que deu origem ao livro dele, Urbanismo e Urbanização e Tribalismo, né? As pesquisas foram feitas na cidade de Campo Grande e aqui da Oana, em bairro da cidade ocupado por índios. Então... Você tirava fotos naquela época no campo? Não. Eu levava uma máquina, tirava fotos, mas acontece o seguinte, a primeira pesquisa que eu fui, eu não levei em consideração a capacidade da umidade, do bolor. A maior parte dos filmes estragaram. A partir de então, eu começava a usar uma caixa de isopor cheio de silica gel para poder pôr a máquina, equipamento e filme, né? Mas não, na verdade é o seguinte, é muito difícil você fazer as duas coisas junto. Quer dizer, eu penso quando a pessoa faz antropologia visual, né? Ele está dividido entre filmar e ver. Porque quando você está filmando, né, você tem um foco só. Está olhando uma coisa só no lugar, está preocupado com enquadramento. E as coisas estão acontecendo ao seu redor. Então, eu usei muito pouco a fotografia. Usei muito pouco. Você estava comentando que nesse primeiro campo construir, você levou muito equipamento, tinha uma estrutura muito grande para fazer essa pesquisa? Não, equipamento que eu digo assim, preventivos para doença, você teria que filtrar água para não beber e tal, mas em pouco tempo a gente chegou à conclusão que isso era loucura, né? Tinha que beber água do rio mesmo, fazer as coisas todas, e que o melhor é quando voltar a curar a doença. Então, e se você ficar pensando em doença no campo, você fica louco. Né? Tivemos vários casos de antropólogos americanos, ou mesmo brasileiros, que tiveram que fazia toda uma situação de resgate, tudo, porque tinha uma crise de apendicite que desapareceu no momento que chegou na cidade. Que era uma somatização, talvez? No museu a gente usava um termo, chamava ele estrembelhou. Estrembelhou? Ele estrembelhou, é que a pessoa perdeu o controle dentro do campo, né? Coisa desse tipo. Né? Porque teve gente que ia para o campo uma vez e nunca mais foi, né? Nunca mais quis ir. Comentando, ano que vem completa 50 anos, né, do curso de especialização que você fez. E você está narrando um grupo muito pequeno de antropólogos ainda, né, acadêmico daquela época. Só dando um salto no tempo hoje em dia, 50 anos depois, você foi professor, né, de antropologia em várias universidades, você continua dando aula de antropologia, foi presidente da ABA. O que que mantém aquilo que você começou a estudar em 1960, e o que hoje chamamos de antropologia, sendo a mesma disciplina? Quer dizer, com todas as transformações que teve. Realmente, a primeira coisa que me chama a atenção é que a antropologia não é mais uma etnologia de indígena, né? A gente era a maioria, hoje é uma minoria muito pequena. Houve toda uma diversidade de temas. Eu acho que logo depois que nós começamos a fazer antropologia, né,
o interesse foi se deslocando para a própria sociedade. Né? Então começou o próprio Roberto da Mata, né? Que tem uma trajetória exatamente igual a minha até um certo ponto, e de repente ele descobre que o que interessa mesmo é a sociedade nacional. Né? Tanto é que, se você pegar a bibliografia dele, hoje é muito mais sobre cultura brasileira, a sociedade nacional, do que a sociedade indígena. Né? Então, houve um crescimento muito grande a partir daquela época. Né? E isso ficou bem patenteado em 74, quando o Silvio Coelho dos Santos, que hoje a gente vai fazer uma homenagem a ele à noite, né? Ressuscitou praticamente a Associação Brasileira de Antropologia, né? Organizando uma reunião em Florianópolis, e a expectativa é que aparecesse 50 antropólogos, apareceram 400. Já era uma consequência dos primeiros programas de pós-graduação instalados no país. Então, houve uma mudança muito grande de temas. Né? Isso não incomodava os etnólogos mais tradicionais? Achavam que isso incomodava. Tanto incomodava. Na mesma proporção que o Darcy passou a chamar o Roberto de sociólogo. Não é? Então a gente sempre fala, mas isso aí não é uma antropologia. Né? Eu orientei um aluno que fez o trabalho de campo dele foi de surfar. Ele analisou uma novela da Globo. Ele passou meses, né, gravando uma novela da Globo para poder fazer análise. Era uma novela chamada Partido Alto. E que tinha um trem que corria para a Zona Norte, para a Zona Sul, mudava tudo, né? Quando corria para a Zona Norte, todo mundo ficava pobre, para a Zona Sul, todo mundo ficava rico. Ele foi analisando isso e gravou não com DVD, gravou com gravador de áudio só, que é o que existia. Então, para poder fazer a análise, ele tinha que ouvir e lembrar das imagens. Né? Agora, no final ele estava desesperado, porque a novela não acabava nunca, ele não saía do sofá, né? Coisa desse tipo, né? Então, então a gente achava que era outra coisa que estava sendo feita. Né? Mas também como a gente, com esse papel que a gente tem duplo de ser ao mesmo tempo pesquisador e um professor, a gente também vai entrando nos projetos dos alunos. Né? Então, eu acho que isso amenizou esse estranhamento com um novo tipo de fazer antropologia. No caso dos etnólogos, tinha também tradicionalmente um papel duplo, não do professor, mas de se envolver com política indigenista ou com essas instituições, né? Você já falou assim, com bastante detalhes sobre a sua experiência na FUNAI em outras entrevistas, mas como é que é essa mudança do papel do antropólogo para a pessoa que lida com indigenismo? Eu acho o seguinte, quando a gente foi para o campo fazer as primeiras pesquisas com índio, né, a gente queria escrever um livro como Malinowski, né? Uma monografia, assim, no estilo das monografias, inclusive com aquela influência que nós tínhamos da antropologia social inglesa, é que ele é uma monografia do estilo de Malinowski, que é um grupo isolado, né, vivendo totalmente diferente da sociedade envolvente, e quando nós chegamos lá, a situação era outra. Né? Eu chego numa aldeia Suruí, um ano depois do contacto, né, e encontra um grupo num estado de choque, porque um ano antes eles tinham 126 pessoas, isso eu reconstituí pela genealogia, não é? E na primeira gripe, 86 morreram na primeira semana. Não é? Ficaram 40. Ficaram 40. Então, você imagina uma sociedade humana que em uma semana perde 2/3 da população. Não é? Então, para eles, o mundo tinha desabado realmente, né? As pessoas. Então, a gente não podia ficar escrevendo só como era o Suruí. Né? E daí surgiu essa ideia de fazer uma antropologia política, de denúncia, né? Coisa desse tipo. O Darcy tem uma frase numa entrevista que ele deu, se não me engano, foi publicada na Civilização Brasileira, em que ele falava que tentar fazer o estudo sociedade tradicional indígena, na situação que elas estavam na época, era como tentar fazer um estudo sobre a sociedade alemã um bombardeio nas vésperas do final da Segunda Guerra Mundial. Exato.
por exemplo, Darcy tinha essas frases, né, de efeito, mas o que você está narrando se parece. É exatamente isso. Quer dizer, nenhum antropólogo conseguiu fazer, né, uma monografia. Nenhum antropólogo brasileiro conseguiu fazer uma monografia como os ingleses fizeram. Né? Mesmo porque eles trabalharam com povos isolados. Por exemplo, se você pensa em Malinowski. O Malinowski deve à Segunda Guerra Mundial o fato de ele ter feito uma grande... A Primeira Guerra, o fato de ele ter feito uma grande monografia. Como ele era polonês, né? Estava na Austrália, que fazia parte do Reino Unido, ele foi confinado nas Ilhas Trobriand. E teve que ficar lá durante toda a guerra, praticamente. É, mas lendo, eu já li com atenção os Argonautas inteiro, em várias passagens, o Malinowski, você vislumbra a história por trás daquela descrição. É, há ingleses lá, né? E há momentos em que ele fala, esse ritual já não se faz há alguns anos. Pode. Embora ele descreva, há algumas passagens onde, brechas onde se vê essa história, embora o modelo fosse de uma descrição sincrônica, presente e tal. Com a tua formação de historiador, isso não ficava, vamos dizer, mais evidente, perceber a transformação? Ou o que você estudou de história não tinha a ver com essa sua prática antropológica? Bom, o que a gente estudava de história, né, naquela época, se fala história e documento. Né? Você tem que fazer análise de documentos todo. E quando a gente vai para o campo, né, a gente começa a deprontar com uma coisa nova, com uma história oral. Não é? Ou seja, com uma etnohistória. Que nenhum antropólogo brasileiro, isso é uma coisa que eu sempre critiquei, porque toda vez no Brasil que se fala em etnohistória, eles estão fazendo uma história do índio através da história da historiografia brasileira, através de documentação. Porque no sentido das etnosciences americanas, a etnohistória seria a história que o índio conta. Não é a história que foi registrada a respeito daquele grupo. Não é? Isso a gente tentava fazer. Né? Mas a buscar, eu consegui reconstruir, né, pelo menos assim, a história do grupo que eu trabalhei, num período assim, de duas gerações. Né? Porque o que aconteceu também, né, é que os 126 que morreram, os mais velhos morreram. Os 80 que morreram. Ficou uma população muito jovem. Né? E essa população muito jovem perdeu uma parte considerável da tradição, da história oral, da tradição oral que eles tinham. Mas, de qualquer forma, eles saíram da região onde hoje é a Serra Carajás, né? Lá onde está a Vale do Rio Doce, perseguidos pelos caiapó que ainda estão lá, e foram fugindo até o sudeste do Pará e se localizaram ali na região próximo a Marabá, exatamente onde ocorreu a guerrilha de 73, coisa desse tipo. E o sentinho os fragmentos dessa história. Agora, era mais longe, a gente ficava no campo do mito, né? Da mitologia. Né? Que hoje não se pode falar mito, né? Porque uma das coisas que está ocorrendo agora também na antropologia, né, é que você tem um expurgo das palavras tradicionais. Naquele tema a gente escrevia, né? Análise de uma tribo primitiva, poxa. Você não pode falar nem tribo nem primitiva. Né? Não pode mais falar em mito. Né? Tem que ser a narrativa, com uma série de coisas. Então... Você mencionou aqui na época que você fez o curso de especialização, talvez o único livro publicado, traduzido, né? Publicado no Brasil, traduzido em português, fosse o do Linton, né? Se você tivesse que destacar um livro de antropologia que mais o marcou, ou de antropologia ou de qualquer outra área, qual livro você destacaria? Bom, eu acho que quando nós começamos a fazer antropologia, né, teve todo o impacto do estruturalismo, que foi quando começamos a ler logo o Lévi-Strauss, né? Então, Pensamento Selvagem, né? Foi um dos livros que a gente... Totemismo. Né? E no meu caso, né, que estava muito interessado em parentesco, a estrutura elementar do parentesco. Né? Mas
Mas a monografia sempre foi Orgonautas do Pacífico Ocidental. Né? Que a gente... Agora, eu nunca tinha pensado em escolher um livro. Eu fiquei com o Ralph Linton mesmo, porque foi o que deu o começo. E mudando, mas falando de livro, qual é a experiência, como é a experiência de ser o autor do grande best-seller da antropologia brasileira? Porque o livro Cultura, né, da Zahar, é o que mais vende na área de ciências sociais da Zahar. Sem que edição está mais. É o livro de antropologia que mais vende no Brasil. O que acontece é o seguinte, quando, em 77 eu fiz um pós-doutorado na Inglaterra, e quando eu voltei, eu sempre gostei de dar aula de introdução à antropologia. Eu acho que o nosso programa na Universidade de Brasília, de antropologia, que hoje é um programa sede, tudo, é que a gente formou bons alunos também na graduação. Né? E a gente tinha discutido, eu, Melati, Alcida, que a introdução à antropologia é a disciplina mais importante do curso de graduação, porque é onde você, num curso de ciências sociais, você está competindo com sociologia e política. Se a introdução à antropologia não for melhor que a introdução à sociologia e a introdução à ciência política, né, a gente perde o aluno para essas outras disciplinas. Então, sempre eram os professores mais experientes que davam a introdução à antropologia. Hoje mudou. Hoje você chega lá, a introdução à antropologia está sendo dada por aluno de doutorado, coisa desse tipo. Né? Mas eu sempre gostei. Mas faltava assim, um manual, né? Mais brasileiro, provavelmente, com exemplo de coisa brasileira, coisa desse tipo. E, então, em decorrência desse curso, né, eu fiz aquele livro, inicialmente, como uma apostila, praticamente. E numa viagem ao Rio, conversando com Jorge Zahar, acidentalmente, ele falou assim, olha, eu tenho um livro de antropologia que vende, mas não tem nada a ver com a gente, é perto de Pelto, Iniciação, Antropologia. Eu gostaria de ter alguma coisa feita no Brasil. E eu falei que tinha, ele falou, então manda para cá. E o livro, de repente, começou a vender muito. Né? E o interessante do livro é que quanto mais velho, ele mais vende. Né? Porque as edições iniciais eram de 2 mil, agora são de 10 mil. E ela vende uma por semestre, praticamente. Né? Então, isso torna o autor, o antropólogo mais lido do Brasil, principalmente nos cursos. E que me causa algumas surpresas, assim, por exemplo, chega um dia no hotel em Uberlândia, está um rapaz na portaria lá, né? Rapaz na portaria. Quando eu faço a ficha, ele fala, o senhor que escreveu esse livro, né? Uma carteira vai entregar o livro, uma correspondência na porta da minha casa e pergunta, olha, mas é a mesma pessoa que escreveu o livro, tal, coisa desse tipo. Então, porque o livro ele tem uma amplitude muito maior do que o curso de universitário, porque ele está sendo dado também em São Paulo, a terceira série do segundo grau. Colégio Santa Cruz, alguns lugares tem sendo dado. Então, e as pessoas falam, mas você não vai atualizar o livro? Eu falo, não. Eu acho que o livro foi... Ele está tendo resultado para quem ele escreveu. Não adianta. Eu não escrevi aquele livro para antropólogo ler. Né? Porque... É mesmo porque a gente tem que ficar atualizando constantemente. Né? Eu te perguntei de um livro marcante, se eu tivesse que destacar um livro. Né? E um personagem que você acha que na sua trajetória foi mais marcante para você? Ah, tem vários, né? Porque é o seguinte, eu acho que Eduardo Galvão, né, que de certa forma para a gente era meio modelo do etnólogo mesmo, pessoa que fazia o trabalho de campo, e que foi de certa forma obscurecido pela figura do Darcy. Porque os dois eram grandes amigos, mas o Galvão era exatamente o contrário do Darcy. O Galvão era uma pessoa que falava muito baixo, a gente tinha uma dificuldade muito grande de ouvi-lo e fazer muito pouco marketing dele próprio. Né? Ele foi o primeiro antropólogo brasileiro a fazer doutorado em antropologia e o primeiro também a fazer doutorado no exterior, porque ele foi
da Universidade de Colômbia, no tempo de Boas, coisas desse tipo. Né? Acho que em 49 que ele fez o doutorado. E eu acho que nessa minha vida como antropólogo, não é nem sempre uma personagem marcante teria que ser antropólogo, né? Uma delas foi Noel Nútius, que a gente sempre encontrava no campo. Aliás, ele sempre tinha uma... Ele era muito irreverente. Ele sempre dizia que antropólogo era gigolô de índio, porque vivia às custas dos índios, coisa desse tipo. Mas ele também vivia, porque ele fazia a unidade sanitária aérea. Era uma figura muito interessante que... Eu acho que hoje, quando eu falo com os alunos, ninguém mais sabe quem é Noel Nútius, né? Tem três livros sobre ele, né? Tem o Índio Cor-de-Rosa. Tem um livro sobre ele. E tem um romance do Moacir Scria, o Imperador do Xingu, que ele não é ele que é a personagem central do livro, mas ele é o pano de fundo de tudo. Né? Mas você teve contato com Galvão, que ele estava em Belém, foi para o Museu Guild. É, mas como eu fazia pesquisa no Pará, a minha base era o Museu Guild. Né? Eu ia para Belém para poder atingir a região que eu ia. E ficava hospedado, o Museu Guild tinha alojamento, né? E é uma coisa muito interessante que a antiga... Um dos alojamentos era um bangalô que já não existe mais no meio do parque, que tinha dois apartamentos. Uma vez eu estava num desses apartamentos e no outro estava o rei da Bélgica, que era praticamente exilado. Ele virou, como ele colaborou com os nazistas, ele foi obrigado a renunciar, a passar o trono para o filho. Aí ele se tornou naturalista. Andar pelo mundo e coisa desse tipo. Bom, para começar, eu já participei de uma banca um dia sobre o Darcy Ribeiro. Né? E eu estava dizendo, eu tive muito pouco contato com ele. Muito pouco, assim, porque é o seguinte. Eu comecei a fazer antropologia em 60, no Museu Nacional, como aluno. E o Darcy, nessa época, já estava no CBPE. Centro Brasileiro de Pesquisa Educacional, já não fazia mais uma etnologia. É, nos anos seguintes, rapidamente, ele deixou isso para ser ministro da Educação e depois ser chefe da Casa Civil do João Goulart. Aí veio a Revolução, ele foi para o exterior. Então eu tive muito. Quer dizer, eu lembro muito pouco assim, de contactos com o Darcy. Quer dizer, para dizer a verdade, eu nunca conversei com o Darcy Ribeiro. Eu estive assim, em eventos que ele estava. Uma vez o Roberto levou, era aluno na casa de uma escritora, em que ele estava lá, assim, como centro das atenções, né? Coisa desse tipo. E quando ele voltou do campo, quando ele voltou do exílio, aliás, né? Ele voltou uma outra pessoa. Praticamente, aí ele começa a atacar a antropologia brasileira, nos chamando de cavalo de santo do Lévi-Strauss, ele que era cavalo de santo do Les Dwight, né? Porque toda a antropologia dele era do neo-evolucionismo norte-americano. Julian Stewart, aquele negócio todo, né? Então, o Roberto da Mata assumiu a briga, né? E outras pessoas do museu, em defesa do museu, porque o museu era uma instituição importante, né? Que fazia pesquisa no Brasil, o museu. E a crítica dele era totalmente injusta, na verdade. Eu acho que o problema dele é que ele voltou e sentiu que ele já tinha passado. Né? Porque tudo que ele publicou depois que ele voltou, o que era bom foi o que ele produziu antes. Ele republicou as coisas todas, né? Aquele O Índio e a Civilização é um conjunto de trabalhos isolados que ele fez antes, que eram muito bons. Na década de 50, ele era o grande antropólogo brasileiro. Mas você não pode parar 10, 15 anos e voltar e achar que continua sendo o grande antropólogo brasileiro. Você acha que tinha um incômodo com uma nova geração? Nova geração. E outra coisa... O Roberto Cardoso era dessa nova geração e era ligado a ele. É, mas ele renegou o Roberto. É impressionante. Na verdade, eu daria uma explicação de ordem psicológica, assim, chutando. O Darcy voltou do exílio para morrer. Sim, porque os militares só permitiram que ele voltasse porque ele estava com câncer no pulmão. Retirou no Brasil, porque se ele tivesse feito no Peru, ele já estava morto. Né? Então, ele voltou porque eles acreditavam que ele morria. Ele não morreu. Né?
E não morrendo, acho que ele assumiu uma outra vida. Na primeira coisa, ele rompeu com o passado. O primeiro rompimento foi com a Berta. Ele deixou a mulher dele. Essa é uma coisa muito interessante, que a Berta Ribeiro, né, tem uma história de vida incrível. Até, né, e ela nunca deixou o Darcy. Né, ela continuou sendo a mulher dele quando ele já não era mais o marido dela. Ela sempre se identificava. E ela foi para o Museu Nacional. Ela fez tudo o que ela deixou de fazer enquanto era mulher dele, porque ela virou uma secretária de alto nível. Né? Então ela fez o doutorado, ela fez o concurso para titular, ela publicou pesadamente nesse período, né, quando ele já tinha praticamente parado de fazer antropologia. Então, eu acho que nisso ele rompeu com o museu também. Nunca mais foi numa Associação Brasileira de Antropologia, ele que foi um dos fundadores da ABA. Né? Realmente uma mudança muito forte de personalidade. Florestan foi também um pouco seu orientador, né? Até ele foi meu orientador de tese. Durante pouco tempo, né? Como é que era a sua relação com ele? Na verdade, foi muito pouco tempo mesmo, porque o meu doutorado, né, que foi feito também, da mesma forma que o meu memorial foi feito pela moda antiga, o meu doutorado também. Eu fiz doutorado na USP quando não se exigia curso, era apenas duas teses subsidiárias e uma tese principal. Né? E por que eu fui fazer na cadeira de Sociologia com o Florestan e não na cadeira de Antropologia com o Egon Schade? É que eu estudava tupis contemporâneo e ele tinha feito o seu grande trabalho sobre os índios tupinambá, né, que são os tupis do século XVI. Tanto é que ele, embora ele tenha sido destacado como sociólogo, marxista, em entrevista concedida a Marisa Perana, ele falou: os dois livros importantes da minha vida foi a Organização Social dos Tupinambá, a Função Social da Guerra na Sociedade Tupinambá, que são dois livros funcionalistas, né? E eram livros muito, muito rigorosos, né? Vamos dizer assim, do ponto de vista acadêmico, de pesquisa, de fonte, né? Tinha um padrão de trabalho intelectual. Esse era o padrão Florestan. Impressionante para a época, né? Esse era o padrão dele, né? Porque quando ele tinha um livro que o Roberto nos obrigou a ler 500 vezes, chamado Fundamentos Empíricos da Explicação Sociológica, que desenvolve todo esse método que ele usa, né, para fazer análise, reconstituir uma sociedade do passado através de análise de documentos, que são às vezes contraditórios. Porque os cronistas viam de várias maneiras o tupinambá. Então ele fez um trabalho incrível, assim, de pegar cada cronista, cada grupo, e só aceitar como verdade aquilo que tinha um certo consenso entre vários cronistas e coisas desse tipo. Né? Gilberto Freire, que também, enfim, escreveu ensaios, né, de brasileiros de antropologia, foi professor de antropologia, embora tenha também um estilo, né, diferente, não. No tempo que a gente começou a antropologia, que era jovem, tudo, a gente tinha um pé atrás com o Gilberto Freire. Né, porque quando eu li a Casa Grande de Senzala, eu encontrava uma série de afirmações sobre índios que são estranhas. Né? O Gilberto Freire tinha. Agora, na medida que a gente foi amadurecendo como pesquisador, o livro foi crescendo. A gente, mesmo porque é o seguinte, a gente tomou consciência de que um livro tem que ser avaliado pela época que foi escrito. Então, nos anos 30, aquele livro foi um livro revolucionário. Chegou a ser proibido até no Brasil, né, coisa desse tipo. Então, eu lembro, eu conheci o Gilberto, eu e o Mata tivemos uma entrevista com ele já bem, quando ele já estava bem velho mesmo. Né? Então, e com isso eu passei a usar muito o livro dele na Casa Grande de Senzala em alguns cursos, que não era de etnologia, lógico, e vencendo a resistência dos alunos, porque tinha sempre aquela história. Mesmo porque é o seguinte, numa crítica que foi feita a Gilberto Freire como sociólogo marxista, né, ele foi taxado de racista porque no seu prefácio
Ele fala, quando eu estava andando pelas neves do Brooklyn, eu vi um grupo de marinheiros brasileiros desgonçado, parecia um macaco, qualquer coisa desse tipo assim. Ó. Aí isso foi tomado e utilizado contra ele. Mas esqueceram da frase seguinte, quando ele diz, mas naquele tempo eu ainda não tinha sido aluno de Franz Boas. Ele cita justamente como exemplo do que ele havia mudado. Exato. Né? Mas houve um corte de má fé nessa frase. Ele estava fazendo um ato de contrição, coisa desse tipo, mostrando que o Franz Boas mostrou o que era importante. Né? E teve uma mesa na ABBA, eu não me lembro agora se em 78, que o Gilberto Velho até chamou o Gilberto Freire, teve uma mesa, foi a primeira volta dele, vamos dizer assim, a um cenário Sim. antropológico, que até então ele tinha Sim. sido relegado, né, como figura Sim. segundo plano. Eu não lembro bem dessa. E o seu contato com antropólogos estrangeiros que estudavam o Brasil? Do Egley, o Mayberry Lewis. Exato. Bom, eu fui grande amigo do Mayberry Lewis, porque eu conheci logo quando ele começou a vir para o Brasil. E depois ele me convidou para passar um ano em Harvard. Embora o programa que ele tinha com o Museu Nacional era mais ligado aos G. Mas eu passei um ano lá com ele, a gente sempre manteve uma forte ligação até pouco tempo atrás, porque depois ele entrou numa fase de Parkinson, a comunicação ficou difícil. Né? E o Egli também frequentava muito o Museu Nacional, né? Porque foi através do Museu Nacional que ele entrou na antropologia brasileira. Aliás, o Egli é responsável pela carreira do Eduardo Galvão, porque quando ele vai estudar o Tapirapé, ele leva um jovem estagiário do Museu Nacional, que era Eduardo Galvão. Né? E o Egli casou com uma brasileira, né? Com uma pessoa, um brasilianista muito ligado ao Brasil. No último livro dele, inclusive, ele cita trabalho meu, coisa desse tipo. Né? Aquele Boas-vindas de Lágrimas, coisa desse tipo. Então, eu tinha um bom relacionamento. Mas a gente teve um grande relacionamento com o pessoal do projeto Harvard Museu Nacional, né? Terence Turner, John Bramberger, Jim Carter, Dolores Newton, Chris Crocker. O outro, William Crocker, que é o antropólogo mais antigo a estudar, antropólogo americano que mais tempo estuda no Brasil, quer dizer, continua, né? Mas da Smithsonian. Quer dizer, na verdade, a gente teve muito mais relação com o antropólogo americano do que mesmo com a antropologia, com o antropólogo inglês e francês. Quer dizer, essa influência francesa no Museu Nacional é recente. E o primeiro que apareceu por aí foi Patrick Mangeia, que foi meu colega em Harvard, coisa assim. Eu ia perguntar, até porque você mencionou que havia poucos livros traduzidos para português e tal, a antropologia portuguesa em Portugal, quer dizer, já que era uma língua... Não, a gente não conhecia nada, absolutamente nada. Nem africano. Da antropologia portuguesa. Né? Quer dizer, a ideia que a gente tinha realmente é que com a ditadura do Salazar, ela não tinha possibilidade de desenvolver. Como aconteceu, por exemplo, com a antropologia espanhola, né? Que hoje um grande amigo meu é o Claudio Esteban Fabregat, né? que é uma pessoa bem idosa hoje, e ele tinha 16 anos quando começou a Guerra Civil. E foi muito emocionante em Barcelona, uma vez que ele, a mulher e a minha esposa, que ele chegou na escadaria da prefeitura, de repente ele falou, eu tinha 16 anos, a gente estava todo deitado aqui no chão, quando alguém gritou atacar, todo mundo levantou e correu para tomar a prefeitura, falou, morreram 600 pessoas naquele dia. Né? Foi o começo da Guerra Civil. Quando a Guerra Civil terminou, ele foi, se refugiou na Espanha, na França, atravessou ali o Pirineu, foi para a França, e de lá ele foi para o México
estudou antropologia com Juan Comas, que era o grande nome da antropologia mexicana, né? E voltou para a Espanha para reconstruir a antropologia espanhola depois do Franco, né? Então, Portugal a gente não tinha nenhum contato, que eu lembro. E hoje há vários, portugueses. Não, hoje estão vários aqui, né? E muita gente vai para a Espanha estudar antropologia, né? Hoje você tem um grande contato com a Península Ibérica, mas o problema é o seguinte, né? Só no Brasil que se conseguiu conciliar o desenvolvimento da antropologia com uma ditadura. Exatamente porque ela foi deixada de lado. Né? Foi deixada de lado. Porque a Alemanha nunca mais teve uma antropologia. Né? E antes do Hitler, ela tinha. Né? A etnologia brasileira nunca tentou nem se interessou por o estudo fora do país. Ou em algum momento isso chegou a ser uma questão? Bom, naquele tempo que a gente trabalhava assim, com tanta escassez de recursos, né, fazer antropologia no Brasil já era uma enorme dificuldade. Né? Então, eu tenho um amigo, Jorge Zarur, que ele se considera o primeiro brasileiro a fazer pesquisa fora do Brasil, porque ele estudou pescadores na Flórida, que ele era grande amigo do... A mãe dele era grande amiga do Charles Wegre, né? E ele fez mestrado no Museu Nacional e foi fazer doutorado na Flórida. E lá ele estudou uma comunidade de pescadores na Flórida. Eu acho que é o primeiro mesmo. Né? Não é o primeiro não, porque o Rui Coelho, em São Paulo, fez uma pesquisa fora do Brasil, nas Guianas, me parece. Né? Hoje a situação mudou. Departamento de Antropologia da Universidade de Brasília faz pesquisa em Guiné-Bissau, Cabo Verde e no Timor-Leste. Né? E outras universidades estão correndo a mesma coisa. Então. Como que você vê a formação desse aluno de graduação de antropologia hoje, comparado com a formação? Eu acho que, de certa forma, ele é mais preparado, porque o currículo... foi possível concentrar mais disciplinas de antropologia na graduação, enquanto que o currículo antigo não permitia isso. Eu, como eu disse, tive três disciplinas, uma no primeiro, outra no segundo, outra no terceiro ano. Então é diferente, né? De tal forma que hoje há um movimento muito forte até para a separação dos cursos, acabar com o curso de ciências sociais, começar a antropologia, sociologia, e política separado. Na Universidade de Brasília, política já é separado. Né? A graduação é em sociologia e antropologia. É. Então, eu acho que há uma intensidade maior de informações. Os alunos chegam mais preparados após. Uhum. Não, tem uma última pergunta. Como eu disse, você já deu entrevistas bem detalhadas sobre a sua experiência na FUNAI, enfim. Mas, por exemplo, hoje está o STF para julgar, né, a questão da terra indígena Raposa Serra do Sol. E a gente acompanha todo esse debate, essa polêmica. Como é que um antropólogo se situa no meio assim, né, dos indigenistas antigos, sertanistas, que são cada vez menos, né, as ONGs, políticos locais ou militares falando que aquilo vai afetar a soberania brasileira? Sim. Enfim, organizações religiosas, missionários, não é um campo muito... Eu acho que eu tenho uma experiência com a Raposa Serra do Sol, porque a história começou, aliás, a história começou muito antes, né? Mas quando estava na FUNAI já estava assim, numa situação bem difícil, porque estava tudo pronto, demarcação, tudo pronto, né? Faltava só o decreto de homologação, que nós pressionamos fortemente o Fernando Henrique para assinar, ele não assinou, né? Porque, por outro lado, havia toda uma pressão política dos parlamentares, de qualquer partido de Roraima, porque em Roraima você pode ser do PT, pode ser de qualquer partido, antes de tudo você é contra o índio. Não tem... É uma unanimidade da... Né?
Então, em 2000, eu participei de uma missão comandada mesmo pelo general Cardoso, que ele mesmo, quando, no último momento, ele desligou da missão para poder correr para Porto Seguro, onde estava acontecendo aquelas coisas estranhas que resultaram, inclusive, na demissão do presidente da FUNAI. Mas eu, com um grupo de militares de alto patente, visitamos toda a região de Raposo Serra do Sol. Né? E esse grupo saiu convencido de lá. O grupo saiu convencido que realmente a terra tinha que ser contínua, né? Que havia uma maioria de índios que era por terra contínua, coisa desse tipo. Né? E por outro lado, né? Na FUNAI, várias vezes eu tive que enfrentar parlamentares, né? do Roraima, que vinha com essa conversa sempre. Né? Essa paranoia que existe no Brasil, que os Estados Unidos querem tomar a Amazônia, desde Paulo de... esqueci agora o sobrenome. Desde o século XIX, a pessoa já escreve disso. Né? Ou seja, uma geopolítica do século XIX que se acha que para dominar tem que ocupar, tomar, coisa desse tipo. Então, então as três acusações. As sete potências que estão contra para anexar o território da Amazônia, as missões religiosas e as ONGs. Eu tive uma oportunidade de pegar, uma vez falar para vários parlamentares, até para o governador de Roraima, quando eu estava na FUNAI, em primeiro lugar, não tenho nenhum compromisso com a Igreja Católica, não tenho nenhum compromisso com a ONG, não tinha naquela época, e também não aceito que duvide da lealdade que eu tenho com o meu país, para falar que eu estou servindo uma dessas sete potências, então, coisa desse tipo. Então tem toda essa conversa. Né? Agora, o que eu estou pessimista, porque a sensação que nós temos é que o Supremo vai votar contra. Não são só políticos, militares também falam muito, né? Falam muito nisso, essa paranoia, né? Quer dizer, o Gustavo tem um artigo muito bom sobre o daltonismo dos militares. Que havia um tempo que eles enxergavam todo mundo vermelho, né? até o término do período ditatorial. Depois passaram a enxergar todo mundo verde. Né? Então, são os ambientalistas, são coisas tipo.